coisa que eu... Ó, aqui, ó, dá pra ver que mexe aí. Mm-hmm.
carro engata. Vai fazer isso com o cara.
o diretor de prova, Carlos Montagnier, com a bandeira quadriculada nas mãos. Por que eles pararam antes da chegada? Eles vão desligar os motores e sair dos carros. Por que tudo isso vai acontecer nesse momento? Os fotógrafos, os cinegrafistas, preparem a sua imagem. A imagem mais bonita desse momento é quando os pilotos vão se reunir fora dos carros e vão dar-se as mãos. Caminhar em direção a nossa carne chegar. Aí eu tirei o pé que a hora que bateu, sei que bateu, a hora que destruiu o carro do cara. Só fotógrafos e cinegrafistas. Só fotógrafos e cinegrafistas aqui depois da minha chegada. Pela cama, não são seus pilotos. Vem pra cá. Vem pra cá todos os fotógrafos e cinegrafistas depois da minha chegada. Todos os titulares já podem entrando. Os titulares da ONU já podem entrando nos seus carros. E atenção! Os pilotos agora juntos, de mãos dadas, vão caminhar para a linha de chegada. Perfilem. Para aí. Para ali, Zequinha. Para Zeca. Para Isgué. Todos com o Isgué ali, fica no meio. Igor, vem até a frente do Montanha. A galera da outra, por favor, já pode assumir os carros. Aí estão os caras. Aí estão os pilotos. Depois o campeão de conserva de Lourdes Alfizinho, Paulinho Miguel, Paulo Pitaço, o Lúcio Sofiticado, que está aqui também, o Fizinho, Calvado no Rio, e que nem é a sua formata, o Ricardo Rosa, que é da Fórmula 1, que é esperado, juntos, abraçados, de mãos dadas, juntos, vocês vão receber a bandeirada que talvez vocês nunca imaginassem que ela poderia acontecer. A bandeirada da Stock Car 40 anos depois. Venham para a linha de chegada! Venham para o aplauso do público! Outra! Stock Car 40 anos! Parabéns! Parabéns, pilotos! Obrigado, pilotos! Para a nossa categoria especial, já classe, confraternize. Obrigado, lindo, irmão. Que momento bonito, a Stock Car 40 anos. Cara, foi muito legal, viu? Porque relembrar a tocada do Opala é uma tocada realmente prazerosa. O motor tem muita potência, foi muito bom. E como eu comentei, o melhor de tudo nesses 40 anos, que eu convivi, continuo convivendo aqui dentro das amizades que a gente fez lá atrás. Isso é o melhor de tudo. E aí ganhou ainda.